acesso aí. Destino a Campinas aí. Beleza? Thank you.
Thank you.
aqui, galera, ó, pra dar acesso pra rodovia Anhanguera, né? Destino a Campinas aí, né? 12. Então, saída 12B aí.
vamos acessar aqui, né? Avenida Alix da Cunha aí. Tá chegando aí no terminal rodoviário de Campinas. É a saída 97A, viu, galera? Campinas, Avenida Alix da Cunha. É nóis aí. Ouça. No corredor do ônibus aqui, né? Para chegar mais rápido aí no terminal do Rio de Campinas. Thank you.
aqui, galera, na entrada da rodoviária, né? Vamos passar aqui no guichê para nós pegar a comanda para estar entrando lá, né? Na plataforma da rodoviária aí. Temos o carro da Guanabara aí, né? Mercedesão aí. G8, hein, galera? Duplo deck aí, 4x4, ó. É o 15203. Pose. Você tá doido. Olímpia 840, segue 20. Obrigado. Beleza, galera? Fica aí, ó, né? O desfile do Tapetão aí, São Paulo até Campinas, né? Se gostou, deixa os likes lá, se inscreva no canal aí. Forte abraço a todos. Tchau, tchau.